Estamos começando uma jornada que para muitos não teve volta. Esta é a segunda vez que passo no Mar de Drake. Neste vídeo, vou contar como o navio da Marinha Brasileira, Maximiano da Fonseca, passa pela exuberante Terra do Fogo e se prepara para atravessar, sem sustos, o mar mais perigoso do mundo. Esta região é famosa por mudanças bruscas no tempo, causa de muitos naufrágios. Mas nem sequer temos um número confiável sobre afundamentos no Drake. Algumas fontes informam que seriam mais de 800 embarcações perdidas. Embora sejam dados pouco confiáveis, ajudam a consolidar a imagem de lugar tenebroso. Primeiro vamos ver onde fica o Drake no globo terrestre. A Antártica está bem aqui, no Polo Sul, banhada pelos principais oceanos do planeta. Na porção mais estreita, temos a Terra do Fogo, na América do Sul, de um lado, e a Península Antártica, do outro. A este trecho, chamamos de Passagem ou Mar de Drake. O volume colossal das correntes antárticas se comprime para passar neste estreito de 480 milhas náuticas, em torno de 900 quilômetros. A correnteza aqui é 600 vezes a do rio Amazonas. A profundidade chega a 4.800 metros. Vamos agora ao ponto de partida desta jornada, a cidade de Punta Arenas, bem na extremidade do sul do Chile. É banhada pelo Estreito de Magalhães, a passagem entre o Atlântico e o Pacífico, descoberta em 1520 pelo navegador português Fernão de Magalhães, a serviço da coroa espanhola. O embarque no navio polar Maximiano da Fonseca, da Marinha Brasileira. Dirigindo a estação Antártica. A nossa previsão é chegarmos no dia 10 de manhã. Previsão. Pode chegar antes, pode chegar depois. Como eu falei, depende das condições do mar e de vento no Drake, que é um dos mares mais revoltos do mundo. O trajeto é longo. São mais ou menos 300 milhas, 600 quilômetros até chegar no Cabo de Hornos. Né? E depois do Cabo de Hornos, umas 480 milhas até a Antártica. A velocidade padrão será de 10 nós, quase 20 km por hora. No início da nossa viagem, vamos contornar a Terra do Fogo. O arquipélago, dividido entre Chile e Argentina, é separado da América do Sul pelo Estreito de Magalhães. Apesar de ser um lugar congelante, recebeu esse nome, é o que se conta, quando Fernão de Magalhães passou por aqui em 1520, na primeira viagem de circunnavegação na Terra. Sua frota avistou fogueiras acesas por nativos, nas margens dos canais. Com a nebulosidade, as chamas pareciam flutuar, daí vem o nome, Terra do Fogo. Estou aqui no Estreito de Magalhães. Apesar do mau tempo, a navegação é bem tranquila. As águas são calmas. Olha como é bonito isso aqui. Mesmo com o mau tempo, a gente percebe assim uma beleza incrível. A gente consegue ver algumas montanhas com neve, mesmo no verão. Esta imagem que estamos vendo é provavelmente a mesma vista por Fernão de Magalhães e sua tripulação há mais de 500 anos. Aqui já é 10 horas da noite e olha só, bem claro ainda o dia. Isso
que é a parte de trás do navio. O pessoal falou que quando passa pelo Drake, a água vem aqui em cima, lava esse convés todo aqui. O Maximiano alcança o outro lado da América do Sul. E passamos perto do Pacífico também, justamente naquela passagem. A gente não foi para o Pacífico, estamos pegando um outro caminho aqui para o Atlântico. É uma área que a gente pôde perceber à noite, né, que o navio se mexeu um pouquinho mais. Este percurso foi quase o mesmo feito pelo navegador inglês Francis Drake em 1577, na segunda viagem de volta ao mundo. Só que ao alcançar o Pacífico, uma tempestade o forçou a descer mais ao sul e a descobrir uma passagem entre os dois oceanos, batizada com seu nome. O curioso é que ele mesmo não chegou a cruzar este mar turbulento. Batimento no fundo, 4 graus para vambora. Estamos navegando até chegar o passo do Drake. Nosso passo atual, nós estamos aqui nesse do Obren. Logo após esse passo, nós vamos entrar no canal Balenero. Nesses trechos mais estreitos, o navio corre maior risco de atingir uma pedra ou encalhar. Aqui nós estamos passando pelos canais australis, os canais chilenos, que vão nos levar até a entrada do Drake. Nesse trecho, já estamos vendo bastante pedaços de gelo flutuando aqui na água. Apesar das águas serem tranquilas, o grande problema desse trecho é que é muito estreito em algumas partes, o que dificulta a navegação. A Marinha do Brasil está contando até com 2 militares chilenos que estão aqui orientando a navegação. Manobra navegação, CITREP navegação, minuto 18, navio sob a derrota, navegação sugere manter rumo 103, navio a 3.200 jardas para a próxima guinada, que vai acontecer daqui a 8 minutos, minuto 26, próximo rumo bombordo 070, profundidade local 381 metros conforme a carta. Como neste período estamos no verão no hemisfério sul, muitos blocos se desprendem das montanhas. Cachoeiras nascem pelo trajeto. Apesar da tranquilidade da navegação, o momento é de tensão no Maximiano. As notícias sobre o Drake não são nada boas. O que a gente pode observar início do dia 8, aquele centro de baixa aqui, vai gerar os ventos, gerando onda. A gente pode observar é ao longo do Drake, ondas ali na perspectiva entre 3 e 4 metros, com possíveis locais entre 4 e 5, surgindo até aqui, mais para o meio, para o Atlântico Sul, entre 5 e 6 metros. Se o navio seguir em frente, terá um Drake mais agitado. Caso a decisão do comando seja seguir direto, nós teríamos ondas oscilando ali no Drake, segundo os modelos, entre 3 e 4 metros e meio. E caso o comandante tome outra decisão, a gente esperaria outra janela meteorológica e tomaríamos, conforme acompanhando os modelos, caso o centro de alta acelere ou desacelere, para a gente ter um prognóstico de quanto seria essa altura de onda. O comandante avalia. A intenção, se for possível, a gente fundiar em prevendo ainda assim um mar agitado, o comandante recomenda cuidados a bordo. Sempre que a gente entrar no Drake, é importante que os senhores vão deixar os equipamentos guardados nas maletas para que a gente não tenha nenhum prejuízo material. Bom, obrigado a todos. Estamos no canal de Beagle,
passamos em frente a Ushuaia, do lado argentino. É uma cidade bem bacana, que oferece diversos pacotes turísticos, inclusive para a Antártica, por $5.000. Para aguardar a melhora do tempo no Drake, o Maximiano ancora por 30 horas em frente a Puerto Williams, no Chile. A vista está fundeada aqui na entrada de Puerto Williams. E aqui o pessoal, a tripulação, né, do navio da Marinha, aproveita para pegar um sinal de celular e ligar para parentes, amigos. É aqui, isso aqui é a parte mais baixa do navio. E não vamos desembarcar em Puerto Williams. Aproveito para fazer algumas imagens de longe da última cidade antes da Antártica. Os moradores reivindicam o título de cidade do fim do mundo. Com o desenvolvimento da meteorologia, ficou muito mais fácil navegar no Drake. Basta ter paciência e tempo. A viagem fica bem mais segura. Então, o Centro de Hidrografia e Diretoria de Hidrografia e Navegação faz uma previsão meteorológica especial para essa região. Assim como os outros países também, a gente consulta também outros bancos de dados. Este navio decide enfrentar o Drake mais mexido. É uma embarcação de turismo. Como a programação é apertada, um dia parado significa menos tempo na Antártica, o que deixa os turistas contrariados. Enfrentar o Drake turbulento é certeza de fortes emoções. Foi assim em 2018. Uma grande onda danificou comandos essenciais à navegação de um navio de turismo que precisou ser socorrido. Os preparativos para entrar no Drake continuam no Maximiano. Os cuidados basicamente é de não deixar materiais volantes. Desde um simples conjunto de pratos e copos, que a gente pode estar numa gaveta, essa gaveta abrir e perder, mas principalmente de equipamentos mais pesados, que podem, com um balanço do navio, se deslocar e quebrar outros. Então o que a gente chama de peiação do material. A mesa do café já está posta. Começa às 7h30. Só que o navio está a poucas horas de entrar no Drake. Dizem aqui que é a última noite tranquila. Os bancos já estão todos amarrados. Aqui, esse aqui, esses aqui. Os outros ali também. E as portas ali dos armários. Para o caso de termos de abandonar o navio, recebemos uma roupa especial. É o mesmo equipamento que usaremos na Antártica. Eu não ia colocar nada não, mas falaram aí que pode ser que às vezes o número não está certo. Então eu já vou achar. Jardineiro, é isso. Tentando fazer aqui o tempo para reto. Bom, é isso, né? Eu acho mais bonitinho esse casaco aqui, ó. Até ficava com ele. Mas custa 800 reais. E também usar esse aqui no jeito vai ser difícil. Bom, com esse aqui a gente consegue resistir um tempo maior se cair na água gelada lá na tarde. Dizem que, na verdade, 3 minutos. Puxa, obrigado. Preparado? Tá, eu tô preparado. Não vai cair no Drake, né? Se cair no Drake, durar só 3 minutos, não dá tempo pro navio voltar para te pegar. Depois de deixar Puerto Williams para trás, o Maximiano entra no Atlântico. Alvorada! Bom dia, tio Max!
Hoje é quinta-feira, 9 de janeiro de 2020, 93º dia de comissão. O navio encontra-se navegando nas proximidades da ilha Picton, no rumo 137, com velocidade de 10 nós. A pressão atmosférica é de 977 HPA. A temperatura do ar é de 7 graus Celsius. Vento com 290 com 38 nós. Temperatura da água, 7 graus Celsius. Cardápio do dia. Hoje, na nossa fábrica de gostosuras, terá no café da manhã mingau e presunto, acompanhado pelo CLPM. No almoço, salada com peixe frito à escabeche, arroz, arroz integral e feijão com suco. Sobremesa, mousse de morango. No jantar, um delicioso frango grelhado com arroz, sopa com suco. Sobremesa, compota de pêssego. Na ceia, pão doce com suco. Estamos indo em direção ao Cabo de Hornos, né, que é a parte mais sul, né, onde se o Atlântico se junta com o Pacífico em mar aberto, que fica de frente para o Estreito de Drake. Os dois militares da Marinha do Chile, que ajudaram Maximiano a atravessar os canais austrais, vão desembarcar. Uma lancha surge para resgatá-los no mar turbulento. Passar pelo Cabo de Hornos, na extremidade da América do Sul, rumamos para a Antártica. Apesar da longa espera em Puerto Williams, ainda pegamos a rebarba da tempestade. A tripulação sente os efeitos. Há um mal-estar, mesmo para os mais acostumados. A gente já pegou o Drake entre 3 e 4 metros de onda, não um Drake confortável, digamos assim, mas não oferece nenhum risco para a navegação, nenhum risco para o navio, nada. A gente já pegou fenômenos conhecidos como Drake Lake, né, que é o Drake praticamente parado, como se fosse um lago mesmo, e já pegamos Drake um pouco mais mexido, entre esses 3, 4 metros de onda, mas é só desconfortável, algumas pessoas sentem enjoo, mas nada que venha a comprometer. Da outra vez que eu fiquei filmando, depois eu fiquei foi enjoada. Deus não existe, faz mais guerra, né? Cara, tem explicação, né? Cara, Deus. Olha o Drake, velho, mostrando a sua cara. Tem o Drake ontem, até ontem. Caraca, que lindo! Numa época mais atrás, não existia um monitoramento meteorológico tão contínuo quanto existe hoje. Então, o que acontecia? Os navios iam passar pelo Drake como o Drake tivesse. A gente tem um monitoramento tanto geograficamente quanto temporalmente muito mais preciso e temos internet a bordo, temos meios de fazer esse monitoramento. Então a gente tem as ferramentas e tem os meios. A partir daí a gente consegue compilar uma predição bem exata do que a gente vai enfrentar. No
Quando vem pela frente um mar em fúria, como diz o ditado, é que surgem os bons marinheiros. Existem diversas manobras pela literatura para a gente poder enfrentar um mar mais bravio de forma segura. E os navios tinham que adotar isso, e caso o navio não fosse hábil o suficiente, poderia via chegar a ocorrer algum acidente. Hoje em dia, isso é cada vez mais raro. Agora a gente se encontra bem na metade do Estreito de Drake. A gente tem ainda mais ou menos uns 500 quilômetros ainda para chegar até a Estação Antártica Brasileira. E a meteorologia tem se comportado conforme estava na previsão. As ondas baixaram, agora a gente está encontrando ondas de 2 a 3 metros. Só que em virtude delas estarem entrando pelo través barra bochecha de bombordo do navio, acaba ainda mantendo esse certo desconforto, o navio continua jogando um pouquinho. Ela está pegando pelo lado do navio. A preocupação são as ondas na lateral do navio, o que compromete a estabilidade. O ângulo de emborcamento do navio, isso de projeto, são 45 graus. É o máximo que o navio chegaria, né? Isso com toda a carga, né? Considerando ele com a carga máxima, né? Seriam 45 graus de ângulo. Acima disso, a possibilidade do navio emborcar, do navio virar, é muito grande. Por precaução, a gente faz justamente isso. A gente evita ondas muito grandes de través para que a gente nunca alcance o ângulo de emborcamento. Para você ter ideia, o nosso maior jogo que a gente pegou ontem foi em torno de 18 graus. É possível observar aqui pelo inclinômetro. Foram 18 graus de jogo que o navio pegou ontem durante o início do Drake. Com ondas muito maiores, o navio teria de alterar o rumo. Toda vez que a gente passa por uma situação em que as ondas são muito grandes, o melhor comportamento que o navio tem é pegando elas bem de frente. Isso faz com que esse jogo lateral deixe de existir e acaba acontecendo somente o jogo no sentido longitudinal do navio. Entendeu? Isso faz com que o navio se comporte melhor e também cause menos desconforto para toda a tripulação e também garanta assim também com que o material também não venha a ser comprometido, né, em virtude do jogo. Podemos avaliar as condições do mar pela escala de Douglas, criada em 1917 pelo vice-almirante inglês Henry Percy Douglas. Baseia-se na altura das ondas. Assim, o grau zero é o mar sem ondulações. Com marolas de 10 centímetros, é o grau 1. Com ondas de 2,5 metros a 4 metros, estamos no mar 5. Se o comandante tivesse decidido enfrentar a tempestade, teríamos pego possivelmente o mar 7. Na primeira vez que passei pelo Drake, foi o mar que enfrentei. Foram ondas com mais de 7 metros. O topo da escala é o mar 9, com ondas superiores a 14 metros. Aí é mar em fúria. Depois de 5 dias de viagem, partindo da cidade de Punta Arenas, o navio Maximiano finalmente chega à Antártica. Nós estamos aqui passando pelas geleiras de Nelson. Já é possível ver até baleia passar, pássaros. Enfim, aqui já sentimos o frio intenso da Antártica. O vento é muito intenso e não é possível ficar muito tempo filmando aqui fora porque tem que tirar as luvas para filmar. E a mão congela e tem que entrar, aquecer, coloca ela lá debaixo dos braços e aquece mais rápido. A temperatura aqui fora, nas proximidades já da ilha Rei George,
é em torno de 3 graus, mas a sensação térmica é em torno de menos 5 devido ao vento. Estamos no verão antártico, numa temperatura um pouco mais amena. É um frio intenso, mas para as condições assim, locais, muita gente até chama esse lugar de Antártica Tropical. Isto de fato é pouco se comparado com outras regiões da Antártica, o lugar mais frio do planeta. Ali já se registrou temperaturas próximas de menos 90 graus Celsius. Aqui estamos nos aproximando da estação Comandante Ferraz, na Baía do Almirantado, na ilha Rei George, que fica no arquipélago Shetland do Sul. Esta é a Estação Comandante Ferraz, reinaugurada em 15 de janeiro de 2020. No inverno, todo esse mar congela e a estação fica isolada por meses até o descongelamento no verão. O alívio de deixar o Drake para trás não dá para esconder. A chegada à Antártica é celebrada com uma pequena confraternização. Estamos sós e nenhum de nós sabe exatamente onde vai parar. Mas não precisamos saber pra onde vamos, nós só precisamos ir. Não queremos ter o que não temos, só se aquele